Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. O nosso vídeo hoje é um pouquinho diferente. Eu vim conversar um pouquinho com vocês, mas eu prometo não tomar muito tempo. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a cada amigo inscrito, pessoal que já me acompanha aqui há mais de ano, e alguns desde lá da época do E Se For Real. Eu gostaria de agradecer a cada um de vocês pelo carinho, pela companhia, pela paciência. Eu quero agradecer também a cada um dos nossos amigos que não são inscritos, mas que periodicamente vem assistir os nossos vídeos. Muito obrigada e saiba que você também é muito importante para mim e a você eu tenho muita gratidão. Quero agradecer a você que vem, deixa o seu like, deixa o seu comentário, a você que assiste, não deixa like nem comentário, e a você que faz um ou outro ou que não faz nenhum, e até a você que deixa o seu dislike, porque nós temos aí dois dislikes fiéis nos vídeos. Raríssimas as vezes que eles não aparecem. A você também, meu muito obrigada. Pessoal, a respeito de comentário. Infelizmente, eu não tenho conseguido responder os comentários, mas eu vou corrigir isso assim que possível. O tempo tem andado muito corrido ultimamente, e eu não tenho conseguido fazer isso, mas assim que possível eu farei. Mas saibam que eu leio todos os comentários. E agradeço a cada um de vocês pelo carinho e saiba que é recíproco. Cada um de vocês é muito importante para mim, saibam disso. Ah, uma amiga comentou num vídeo, se não me engano, foi no último vídeo que eu fiz, da história da Dona Rosário. Como que uma pessoa consegue dar dislike numa história daquela? Pois bem, para você que vem dar dislike no meu trabalho, eu te agradeço, tá? Não deixa de ser uma crítica construtiva. Eu até gostaria que, vou dar uma sugestão para você que dá o dislike, escreve ali se o seu dislike é por causa do meu trabalho, porque se for eu aceito. Agora, se for por causa da história que algum amigo inscrito escreveu e mandou pra gente, dividiu com a gente a sua história, poxa vida, são histórias de vida, né? Às vezes, nem as nossas histórias nos agradam, quem dirá a história dos outros. Eu faço o meu trabalho sempre com muito respeito, com muito carinho e muita dedicação. Quem já me mandou relato sabe disso, que eu tenho um certo cuidado. E críticas ao meu trabalho eu aceito a todo momento. Crítica à história alheia, pessoal, vamos respeitar, vamos ter um pouquinho de empatia, porque só quem passa pelas coisas é que sabe. E muitas vezes as pessoas não conseguem contar para quem está perto, porque é taxado de louco, é taxado de um monte de coisa. E justamente para não sofrer este tipo de preconceito, né, esse bullying, vamos dizer assim, a pessoa resolve mandar, alguns mandam até anonimamente. Se você gostou da história, bem, se não gostou, vamos respeitar, pessoal, né? Cada um sabe do seu susto, do seu pavor, da sua dor. Outra coisa que eu gostaria de falar para vocês. A partir do próximo domingo, nós vamos ter um conto no canal, e por ser um conto muito grande, um amigo inscrito escreveu e nos mandou este conto. Por ser muito grande, ele vai virar uma série. E dentro deste conto, nós teremos três relatos verídicos. E no momento desses relatos, vai ficar tudo muito bem especificado. Pessoal, eu acho importante deixar claro que quando forem contos, eu vou sempre especificar para vocês, porque eu acho inadmissível contar um conto e deixasse passar por um relato, porque só quem vivencia as coisas sabe a importância delas. E eu, como sempre falo, eu tenho muito respeito por todas as histórias e também, principalmente, pelo sobrenatural, seja ele de que forma for que ele se manifeste. Então, toda vez que for um conto, vocês vão saber, é um conto, e toda vez que for um relato, vai estar lá, relatos sobrenaturais, né? Eu sempre deixo lá a hashtagzinha para vocês saberem. O mínimo que se deve a quem nos ouve é sempre o respeito, e isso eu tenho muito por vocês, tá bom? Outra coisa que eu gostaria de falar com vocês a respeito dos relatos ao redor da fogueira. Este ano tivemos um, e no mês de agosto a setembro, eu pretendo fazer outro. Então, se você tem a sua história para contar, já vai aí deixando gravado aí no seu gravadorzinho de voz. E se quiser, pode até me enviar, porque eu vou ainda estar decidindo a data. Vai depender da disponibilidade de tempo. Eu gostaria de falar com vocês também dos canais parceiros. O Lendas ou Realidades do amigo Luiz
dispensa comentários, todo mundo já conhece. É um excelente trabalho, é uma pessoa, um ser humano fantástico que faz um trabalho muito bacana e também com muita simplicidade, mas muita dedicação. Quero falar com vocês, reforçar para vocês do canal 1000 Volts, para você que gosta de investigações sobrenaturais, acompanhe o canal deles, da nossa amiga Joelinda, do amigo João e da equipe deles aí. Um pessoal hiper bacana, super simples. É um canal sério, pessoal. Eles não têm todo aquele equipamento, trabalham com muita dificuldade, sim, mas muita sinceridade, com muito respeito. Quando eles vão ao lugar fazendo investigação, se tem algo ali, eles trazem para nós. Se não tem, eles não inventam, e eu acho que isso é muito importante. A questão do não enganar nunca a quem nos acompanha, tá bom? E quero falar para vocês também do canal da nossa querida Elizabeth, o É de Arrepiar. O canal dela começou agora há pouco, pessoal. Ela ainda vem engatinhando, né? Vem caminhando com uma certa dificuldade, porque para a gente que está começando, realmente é muito difícil. Então eu gostaria de pedir a vocês, com todo carinho do mundo, vão lá conhecer o trabalho dela. Para você que ainda não conhece, vamos dar uma força para a amiga Elizabeth. Ela merece muito. Vocês não sabem como é difícil a gente começar um canal. A plataforma nem sempre nos dá um bom suporte. Mas enfim, não estamos aqui para falar disso, estamos aqui para divulgar o trabalho dos nossos amigos. E eu quero falar com vocês também do grupo Lobisomens e Lycans, Mistérios e Relatos. É um grupo do Facebook do nosso amigo Lucas. Lucas sempre compartilhando os nossos vídeos lá. Muito obrigada, Lucas. Muito obrigada a você e todos os ADMs do grupo, pelo carinho e pela companhia aqui também. Pessoal, se você quer fazer parte do grupo, eu vou deixar o link na descrição aqui do vídeo, assim como os links dos canais parceiros também. É só você clicar e ir lá fazer a sua solicitação de participação, que o Lucas vai estar te adicionando lá. Então é isso, pessoal. É isso que eu gostaria de conversar com vocês a respeito, principalmente dos comentários, dizer que eu leio todos, que vocês são muito importantes para mim. Você que vem, que deixa o seu like, que faz o seu comentário, amigo inscrito, você é extremamente importante para mim. Você que não é inscrito, que vem e apenas assistem os nossos vídeos, saiba que você também é muito importante para mim. Eu tenho imenso carinho por todos e uma gratidão infinita. Então, pessoal, muito obrigada a todos. Fiquem todos com Deus. Deus abençoe o restinho da semana aí de todos nós e até o próximo relato.